Olá pessoas, bom dia, bom dia! Então, hoje eu vim aqui ensinar vocês a como usar o aplicativo IBSPINTX. Acredito que muitos de vocês conheçam, é o aplicativo que eu usava quando comecei a desenhar pelo celular. Ele pode ser um pouco complicado no início, eu espero aí ajudar vocês a como usá-lo, porque ele não é tão complicado assim, vocês vão ver. Bem, como vocês podem ver, essa é a tela inicial do meu celular. Coloquei os dois aplicativos que iremos usar hoje em destaque, que vai ser o IBSPINTX para desenhar e o Pinterest. A gente vai usar o Pinterest para procurar uma base de referência. Essa base foi aqui, eu decidi que eu vou desenhar no vídeo de hoje, eu vou baixar ela ali nos três pontinhos. Caso você queira desenhar a mesma base que eu vou deixar o link na descrição. Caso você queira fazer uma base diferente da minha, você é só voltar ou apertar na lupinha para pesquisar no Pinterest. E você vai digitar anime base para achar uma base legal para o seu desenho. Aí tem um monte de opção, você vai escolher aí, pode pegar do Google também, você que sabe. Ó, o tanto de imagem legal que tem. Vou pegar uma aqui para mostrar para vocês como baixa, você só vai apertar na imagem, apertar nos três pontinhos ali em cima e apertar em baixar a imagem. Imagem baixada, pronto, já tá no seu celular. Depois de pegar uma imagem, né, a gente agora pode ir pro nosso aplicativo principal, que é o IBSPINTX. Vamos sair aqui do Pinterest e apertar no IBSPINT. Finalmente, usamos o nosso aplicativo. Você vai apertar em a minha galeria, a minha tá vazia. Apertando no maisinho, você vai escolher o tamanho da sua folha. Eu escolhi o 768x1024. Aí tá a nossa folha, temos aqui a nossa interface principal. Aqui embaixo a gente escolhe o tamanho do pincel. Aqui é a opacidade do pincel. Aqui tem o pincel e a borracha, que você apertando você só troca qual vai usar. Apertando o pincel tem mais ferramentas. E aqui os quadradinhos são as nossas camadas. Agora vamos importar a imagem que a gente escolheu lá no Pinterest. Você aperta na camerazinha e vai abrir a sua galeria. Você vai selecionar a imagem que você baixou no Pinterest ou tirou print. Ela vai aparecer e você pode, né, aí mover, diminuir. Eu vou colocar a minha aqui no cantinho. Acho que aqui tá bom pra gente conseguir ver o desenho. Confere. E se extrair desenho de linha, a gente cancela, porque ele é pra deixar transparente, a gente não precisa disso. Aqui está a nossa base no aplicativo. Eu vou pegar a camada de cima e arrastar pra baixo. A gente vai fazer o nosso desenho na camada 2. Vamos mudar a cor do pincel apertando o quadradinho preto. Aqui tem o círculo cromático. Eu vou arrastar e colocar no vermelho pra dar um destaque a mais e pra quando for fazer a line art poder diferenciar aí. Agora vamos escolher aí um tamanho legal para desenhar, tá? No 1.17, você pode diminuir no cantinho, apertar no maisinho para aumentar. 1.8. Eu tô usando essa setinha aí de cima para anular o traço, desfazer os riscos aí. Mas dá para trocar o pincel, ó. Apertando aqui, temos outros tipos de pincel, ó. Esse é aerógrafo. Mas eu gosto de usar o primeiro pincel que vem, caneta de tinta. Eu gosto dele pra desenhar e fazer a line art, eu uso mesmo pra tudo, eu não costumo ligar muito pra pincel. Então eu vou usar ele mesmo, ó, pra apagar, passar a borracha aqui. Antes da gente partir pro desenho, eu gostaria de dar um aviso aqui pra vocês, que eu vejo algumas pessoas fazendo e eu considero errado. Que você não deve fazer quando tiver com uma base de referência, você não deve pegar a base e passar por cima do desenho. Não faça isso, por favor, porque isso é errado e a base não foi você que fez, sabe? A base é alguém que fez e você não vai estar aprendendo nada com isso. Quando você quiser fazer uma base por conta própria, você não vai saber. Então, eu aconselho você, e eu vou fazer o mesmo, é o que eu faço, que é usar a base de referência como uma base de referência. Em vez de passar por cima, eu irei fazer o desenho ao lado. Que é o certo a se fazer, né? Você apenas ir olhando a base e não passar por cima, beleza? Bem, agora eu vou fazer o uso de uma ferramenta. Apertando no pincel, você abre as ferramentas e eu vou usar o transformar. Que ele vai... Você vai poder mudar o seu desenho de lugar e você também pode rotacionar ele apertando no círculozinho. Então, por agora eu vou fazer isso, fazer o desenho olhando apenas a base e vou passar um pouquinho rápido essa parte. E você faz o seu aí, beleza?
Aqui, com o nosso primeiro rascunho pronto, não está exatamente igual da referência, mas é isso aí, é só o primeiro rascunho. Agora, eu vou adicionar uma camada a mais, porque eu gosto de fazer mais de um rascunho. A gente vai abrir as camadas, apertar no mais, e isso vai criar uma nova layer. E eu vou diminuir a opacidade aqui embaixo, é a opacidade da nossa camada, assim para eu fazer o novo rascunho, né? Por cima dessa aqui já temos. Vou começar aí o meu segundo rascunho, dando mais forma para a nossa base. Então, eu tô fazendo aqui a line art da perna e eu quero mostrar um negócio pra vocês. Eu quero ver como tá a line art sem a linha de baixo. O que eu vou fazer? Vou abrir as camadas e vou apertar nesse olhinho. Apertando no olhinho, a camada de baixo some. Eu não apaguei a camada, ela tá lá, mas ela não tá mais visível. Aí eu posso arrumar a minha linha do jeito que eu quiser aí, vendo onde tá torto, onde tá meio estranho. Eu quero fazer isso. Aí você abre de novo e só aperta no olhinho que a camada volta. Terminei aí o segundo rascunho. Eu vou abrir aqui as camadas e eu vou apertar no olhinho da camada de baixo. Assim eu consigo ver o segundo rascunho sem a linha de baixo. E ficou assim. Eu acho que tá bom, tá agradável, eu gostei desse rascunho, deu uma boa melhorada aí desde o primeiro, já tá com um formato mais de corpo humano. Beleza, né? Bora continuar o processo do rascunho. Eu fiz aquele negócio de novo de diminuir a opacidade e adicionar uma camada nova. E agora eu vou fazer com a cor azul, pra dar uma diferenciada de uma camada e outra. Eu não falei pra vocês, mas a personagem que eu tô fazendo pra esse desenho é uma personagem que eu criei, é uma OC. Então por isso que eu não peguei imagem de referência pra fazer olho, boca e cabelo. Mas caso você esteja fazendo uma personagem que já existe, tipo fanart, você pode pegar uma imagem de referência dela e colocar igual a gente colocou a base, beleza? Aqui ó, fiz o olho da cor azul, que dá uma diferenciada, fica bem destacado. Mas eu acho que ficou muito grande. Então o que eu vou fazer? Vou apertar no pincel, vai abrir as ferramentas, vou apertar em laço. O laço, a gente vai contornar a área que a gente quer mudar o tamanho. Ele é igual a ferramenta transformar. A diferença é que a gente só vai transformar, mexer na área em que a gente contornou. E ele é muito bom pra isso. Um olho está pronto, eu irei clonar ele. Ainda com a ferramenta laço, a gente vai selecionar o olho, abrir as camadas, a gente vai apertar ali no maisinho em clonar layer. Assim que clonou, a gente vai ter que virar ao contrário, né? Não é aí, é aqui no cantinho. Inverter horizontalmente, ó. O olho mudou de lado. Aí a gente vai transformar. Opa, calma aí. Tá aqui a camada. A gente vai transformar. Tem que selecionar a camada. Eu não selecionei. E você ajusta aí pra ficar certinho. Confere. Pronto, aí. Agora temos os dois olhos prontos. Os olhos acabaram ficando em camadas diferentes, ó, na 4 e na 5. Mas tem como você juntar essas duas camadas. É só apertar na setinha que empurra pra baixo. Agora os dois olhos estão na mesma camada. Temos aí os dois olhos prontos. E eu adicionei mais uma camada pra... Porque eu gosto de fazer bem dividido, sabe? A cada rascunho que eu vou fazendo, de tipo... Ah, pedaço da pele, cabelo... Eu gosto de adicionar um rascunho a mais. Pra caso eu tiver que apagar, não apague o desenho todo. É pra isso que servem as camadas. Thank you.
Finalmente, terminei o rascunho, tá aí pra vocês, Miyose Harumi. Agora vamos abrir as camadas. Vou tirar o olhinho do esboço que a gente pegou no Pinterest, porque, né, não vou mais usar. E, já que tá em várias camadas diferentes, agora eu vou ensinar vocês a juntar elas. Você vai apertar na primeira de cima e você vai apenas unir. Aí o desenho, ó, virou uma coisa só. Você aperta no olhinho, ó, vou diminuir a opacidade também. E agora a gente vai em transformar e colocar o desenho completo na nossa folha. Ajusta da maneira que você quiser. Então confere. E tá aí. Nosso rascunho pronto. Ó, agora só tem 3 camadas. E pra finalizar, eu vou diminuir isso aí e eu vou fazer mais uma camada rapidinho aqui pra vocês. Pra fazer tudo junto, eu vou dar mais alguns ajustes, se você quiser fazer isso, antes de fazer a line art final. Eu prefiro, eu acho que fica mais organizado, porque esse rascunho de baixo tá bem bagunçado. Então vamos fazer um rascunho mais limpo, vamos dizer assim. Já volto também. Finalmente, agora sim, terminamos essa primeira parte, que foi fazer o rascunho. Espero que vocês tenham conseguido fazer também, espero que eu tenha conseguido explicar as ferramentas do aplicativo. E esse tipo de vídeo vai se tornar uma série no canal, então se você não quer perder o próximo, se inscreve aí, dá um like, comenta aí o que você achou, se você gostou do desenho, se conseguiu fazer. E até o próximo vídeo.